Bom dia, criançada! Tudo bem com vocês? O meu nome é Tia Cleise e eu tô aqui hoje para fazer uma dinâmica muito especial com vocês, que vai fazer vocês refletirem sobre um assunto muito importante, tá bom? Para fazer essa dinâmica, eu vou pedir para que vocês peçam para o papai ou a mamãe de vocês, ou com quem vocês estiverem em casa, para conseguir uma folha. Pode ser qualquer folhinha, de qualquer tamanho, pode ser um rascunho, pode ser um pedaço de jornal ou de revista que vocês não queiram usar mais, qualquer coisa, porque a gente vai usar ela pra rasgar, tá bom? Então eu vou dar um tempinho pra você procurar essa folhinha e já já a gente faz a brincadeira. Vocês tenham conseguido a folhinha pra gente fazer a dinâmica. Então a tia Cleise vai fazer algumas perguntas pra vocês. Se a resposta for sim, rasga um pedacinho da folha, não precisa arrancar o pedaço, só rasgar um pedacinho da folha. Se a resposta for não, não rasga nada, tá? É só pra gente ter uma noção de quantos sims e quantos nãos a gente vai ter, tá bom? Então a primeira pergunta é: você dormiu ontem à noite? Dormiu, né? Só pra gente fazer um teste. Então, vamos. Ó, como é que a tia Cleise tá fazendo. Rasguei um pedacinho. Você já escovou seu dente hoje? Tem que escovar, né? Então, sim. Eu escovei, tia Cleise, meu dente hoje. Eu sou uma criança muito higiênica. E eu já comi hoje? Já comi. Já comi hoje, tia Cleise. Então tá, olha o que a tia Cleise tá fazendo aqui, ó. Ela tá fazendo só uns rasgõezinhos, tá bom? Eu já peguei, agora eu vou fazer uma pergunta importante. Vamos ver quem é que sim, quem é que não. Eu já joguei no meu celular hoje? E aí? Eu não joguei, mas você jogou? Se você jogou, rasga a folhinha. Você já conversou com algum amiguinho pelo celular hoje? Se sim, rasga. Se não, não rasga. Você já orou a Deus hoje? Já falou com o papai do céu? Eu já. Então a tia Cleise, ó, vai rasgar a folhinha. Você já leu a Bíblia hoje? Já pegou a Bíblia? Já leu alguma coisa? Ou já o papai ou a mamãe já leu algum versículo com vocês hoje? Se sim, rasga a folha. Se não, não rasga. Então, como eu já fiz, rasgou a folha. E você já agradeceu a Deus por alguma coisa hoje? Já agradeceu? Já fez esse papai? Papai do céu, muito obrigado por alguma coisa que o Senhor fez na minha vida? Já fez isso hoje? Se sim, rasga a folha. Se não, não rasga. Então, eu vou rasgar aqui, tá? Mas por que que... Então, vamos lá. Vamos pensar aqui. Se a gente já comeu, a gente já dormiu, a gente já mexeu no celular, já fez joguinho no tablet, já falou com um amigo pelo celular, já orou, mas por que que a gente ainda não agradeceu a Deus? Gente, isso aqui é só pra gente refletir que a gente teve tempo pra fazer um monte de coisas hoje. Talvez você tenha feito muito mais coisas e a tia Cleise não sabe. Você tenha brincado, você tenha brincado talvez com seu animalzinho de estimação, com seu pet, talvez você tenha, não sei, andado de bicicleta. Tia Cleise não sabe. A gente sabe sim, e Deus sabe que você fez um montão de coisas depois que você acordou. Mas faltou uma coisa muito importante, talvez no seu dia, que é agradecer a Deus. Por que que a gente deixou a gratidão por último? Por que que a gente às vezes faz isso, né? Deixa para agradecer a Deus só na hora de dormir. Deus, ele tá todos os dias esperando que a gente agradeça ao Senhor. E hoje, vocês vão aprender uma lição muito importante sobre gratidão. E eu queria que você ficasse aí na telinha para escutar o que que a tia vai falar sobre gratidão para vocês, tá bom? Então vamos fazer uma oração e vamos agradecer a Deus. A gente tem tantos motivos para agradecer Papai do Céu. Então vamos agradecer a Deus por alguma coisa hoje. Pensa aí, fecha seu olhinho, pensa aí uma coisa assim, em três coisas. Pensa em três coisas, em três motivos para você agradecer a Deus. E vamos fazer essa oração com a tia Cleise hoje? Então tá.
Papai do céu, muito obrigada, Senhor, pelo dia de hoje. Obrigado porque o Senhor nos deu uma noite de tranquilidade, que o Senhor nos guardou com saúde. Eu quero agradecer pelo meu pai, pela minha mamãe, porque o Senhor tem me dado uma família maravilhosa. Eu quero te agradecer pela minha igreja. Eu quero te agradecer pelo Ministério Infantil, pelas tias, por todas as crianças que fazem parte do Ministério Infantil. Nosso coração tem muita gratidão a Deus, porque o Senhor tem nos dado uma família do Senhor para cuidar de nós e trazer a palavra ao nosso coração. Então, meu coração está muito grato. Em nome de Jesus, o que é que a gente diz? Amém! Então, agora, Tia Cleis abençoa vocês e fica ligadinho aí, porque vai ter uma aula muito especial para falar sobre isso, sobre gratidão, tá? Não sai daí, não! Um beijo e até a próxima! Olá, pessoal! Meu nome é Morgana e hoje eu vim aqui falar com vocês sobre algo muito especial que está na Bíblia. Eu vou ler uma passagem que Deus fala com nós. Essa passagem está em Tessalonicenses 5, de 16 a 18. Vamos prestar atenção? Vamos lá! Estejam sempre alegres, orem sempre e sejam agradecidos a Deus em todas as ocasiões. Isso é o que Deus quer de vocês por estarem unidos com Cristo Jesus. Então, por causa dessa mensagem, a tia vai falar com vocês sobre sentimentos. Essas coisas que as pessoas carregam dentro de si. O que será que as pessoas têm dentro de si? Estão aqui dentro da gente. E para isso, a tia trouxe sacolinhas, as sacolinhas dos sentimentos. Vamos ver o que tem na primeira sacolinha? Nossa, que sacola pesada! Nossa, tá muito pesada essa sacolinha. Olha, essa sacolinha tá com carinha de quê? Ela tá com carinha de medo. Olha! Gente! Ah, é muito pesada essa sacolinha. Existem pessoas que sentem medo, muito medo. Igual a gente sente medo agora por causa do coronavírus que tá lá fora, deixando as pessoas doentes, não é mesmo? Vamos ver como essas pessoas se sentem? A tia vai pegar aqui dentro. Olha! Olha só como é que as pessoas que sentem medo se sentem. Elas ficam falando, tenho medo, tenho muito medo. Nossa, deve ser muito difícil viver assim, né? Com muito medo. Olha só a carinha dele. Gente, muito pesado esse sentimento, não é mesmo? Vamos ver aqui agora. Cadê essa? Vamos pegar a próxima sacolinha do sentimento. Ai, tá muito pesada essa sacolinha também. Nossa, essa tava bem pesada essa sacolinha. Que carinha que tem essa sacolinha. Olha só. Ah, eu já sei, essa é a sacolinha da raiva, olha só como tá a carinha dela. Eu não consigo nem segurar de tão pesada que tá essa sacolinha. Então, esse sentimento de raiva que a gente fica às vezes, não pode. Esse sentimento é muito pesado, faz muito mal pra gente. Deus não quer que a gente sinta raiva. Às vezes, quando um amiguinho pega um brinquedo da gente, a gente fica com raiva. Não pode. Vamos ver aqui dentro a carinha da criança, como ela fica, ou do adulto. Quem quer que seja que carregue esse sentimento, como ela se sente? Ah, não. Que feio. Olha esse menininho. Ele tá falando, que raiva. Essas pessoas falam tudo. Ai, que raiva. Eu não quero isso, eu não gosto daquilo. São pessoas muito pessimistas. Não pode se sentir assim. Esse sentimento não é um sentimento legal, não é mesmo? Olha só. Não tá com uma carinha boa, né?
não gostei desse sentimento, show sentimento de raiva, não é mesmo? Vou guardar ele aqui, vou pegar mais uma sacolinha, tá bom? Preparado? Oh, pesada a raiva. Aqui. Oh, tô cansada. Muito pesada essa sacola. Que tem essa sacolinha aqui? Oh, essa sacolinha aqui? Muito pesada. Oh, tá com carinha de quê? De tristeza. Esse é outro sentimento que as pessoas podem carregar dentro de si. O sentimento de tristeza, que parece que não passa nunca. Esse sentimento não é legal, não é mesmo? Deixa eu mostrar pra vocês o que tem aqui dentro dessa sacolinha. Oh, olha essa menininha. O que tá escrito aqui? Não vai dar certo. Essas pessoas se sentem muito tristes. Não conseguem fazer nada. Porque tudo que passa na cabeça delas é não vai dar certo, não vai dar certo. Mas não é isso que Deus quer de nós, tá bom, crianças? Olha essa menininha, ninguém quer ser assim, não é mesmo? É, não é legal esse sentimento, tá bom? Nós temos que ser positivos e alegres. E essa é a próxima sacolinha. Vou botar essa sacolinha pesada lá, né? Preparados, pessoal, para a última sacolinha? Vamos lá? Uau, essa sacola tá muito leve. Nossa, muito fácil de carregar essa sacolinha. E o que vocês estão vendo aí em casa? Essa carinha tá legal? Uau, muito legal. É uma carinha alegre, não é mesmo? Olha isso, que carinha boa de se ver, não é mesmo? Sabe qual é o sentimento que tem dentro dessa sacolinha com essa carinha tão alegre? Pela sua família, pela sua saúde, o que
o que você quiser. E você também pode pedir pro papai e pra mamãe, escrevendo um bilhetinho, alguma coisa que eles são muito gratos a Deus. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado da lição de hoje. A tia vai ficando por aqui. Um beijo no coração. Amo vocês. Tchau!